Namo Vishnupadaya Radhikaya Priyatmane Shri Srimad Bhaktivedanta Narayane Namine Shri Krishna Lila Katane Sudakshana Udhare Madhuri Gunashtay Tam Varam Vadenyam Purusham Mahantam Narayanam Tam Shrasa Namami Trinadinam Bhakta Shiro Marincha Shri Krishna Padabda Dirtay Guridi Jaitanya Lila Amrita Sara Saram Narayanam Tam Satatam Prapadi Tavavasmi, Tavavasmi, Nadivami, Tuavina, Iti Vinyayara, Dituam, Nayaman, Charanantikam. Eu acho que bacana tá cura aqui, Jai Mahara. Então, continuando o nosso belíssimo Jaivadharma, a gente está no capítulo 7, intitulado Nitya Dharma e Existência Material. Então, o que é que acontece? Recapitulando, né? Só ajeitar aqui. O Chandidasa, que é aquele senhor que teve aquele problema com os filhos, ele e a esposa, ele foi com Yadavadasa, que depois ele conhece, até ver o Anantadasa. São vários Dasas. Né? Eles vão, ter um darshan, como a gente costuma falar, né? Ou seja, ter uma audiência, com essa pessoa muito especial, né? Ele Vaishnava extremamente avançado, que é Anantadasa, e ele pergunta, o Chandidasa, né? O que é a existência material? E é interessante que a gente viu que quando o amigo dele conta a história dessa pessoa que fez a pergunta, o Anantadasa, ó, isso aí que é a existência material, né? É bem interessante. E estou começando a conversar aqui, né? A gente parou no Yadavadasa. E que ele fala assim, né? Está perguntando. Por que que a nossa verdadeira identidade não aparece, mesmo que nós tentemos isso, fazer isso, né? Está dando continuidade ali àquela conversa que ele fala quem é o verdadeiro eu, né? E quem é o falso eu. Aí o Anantadasa fala assim, olha, existem dois tipos, desculpa, dois tipos de esforços para alcançar isso, né? Saber disso. Os apropriados e os inapropriados. Os primeiros, né, os apropriados, certamente vão dissipar esse falso egoísmo, né? Essa falsa identidade. Mas como é que os inapropriados vão fazer isso? Né? E o Yadavadasa está perguntando, quais são os esforços inapropriados? Ananta, algumas pessoas pensam que seus corações serão purificados se eles seguirem Karma Kanda. Então, Karma Kanda, que é essa seção, parte, né? Seção de um livro, nesse caso aqui. Que é uma parte dos Vedas que lidam com as ações, né? Karma, com as ações desse mundo e assim por diante. E a maioria das religiosidades, elas têm essa pegada, né? Digamos assim, de Karma Kanda, que vai se caracterizar por boas ações. Né? A gente já falou, mas a gente sempre repete, que é esse tipo de religiosidade, filosofia que promove fazer o bem, né? Só que são coisas materiais, né? São bem, o bem material. É bom, né? Claro. Mas não leva à transcendência. Como ele está falando aqui, é um esforço inapropriado para este fim. Então, de novo, é óbvio e é sempre interessante você fazer o bem, mesmo ele sendo relativo, né? Porque está aqui nesse mundo, não vai existir um bem absoluto, já que é um mundo de dualidade. Então, ele vai trazer recompensas duais também. Né? Dualidade gera dualidade e não dualidade gera não dualidade. Transcendência gera transcendência. Então, ele fala, né, algumas pessoas pensam que isso aí, seguindo esse método que está escrito no Shastra, nas escrituras, vai levar isso aí. Mas fala que não vai adiantar. Né? E, né, que eles, seguindo isso, eles seriam liberados da Maya, né, da ilusão,
quando eles praticam Brahmanyana, ou seja, quando eles começam a conhecer Brahma, Deus, o Espírito Supremo. Este tipo de esforço é inapropriado, como já falou, né? Outras pessoas pensam que por meio do Ashtanga Yoga, né, eles vão entrar em um transe de Samadhi Yoga e vão alcançar a perfeição, né, que é muito comum, mais ou menos, né? A gente fala de yoga, mas é um yoga muito rasteiro, né, o que a gente tem hoje em dia. O Ashtanga Yoga realmente é uma prática séria, mas não leva ao nosso objetivo, né? Para vocês verem, é uma coisa que não leva ao objetivo e é muito difícil também hoje em dia, esse Ashtanga Yoga. Em geral, a gente tem mais aquele yoga de posturas, né? Que é só uma parte muito pequena mesmo do yoga. E ele fala que isso é outro esforço inapropriado. Existem outros muitos tipos. Na verdade, são muitos variantes do mesmo pensamento. Se a gente reparar, fazer um estudo de vários métodos, eles variam entre esses dois pensamentos. E Yadavadasa assim, por que eles são inapropriados, esses esforços aí? A Natadasa fala assim, esses métodos não são adequados porque ao praticá-los, muitos obstáculos para alcançar o desejo, o objetivo desejado, surgiram em adição a isso. Né? Existe somente uma possibilidade muito pequena de alcançar aquele objetivo. Né? E ainda nem é o nosso. Né? É engraçado que dizem que. Chega a ser engraçado, não. Modo de falar. Né? Que mesmo você querendo praticar o Karma Yoga, esse tipo de coisa, ou o Ashtanga, mesmo querendo aquele objetivo, que não é o nosso, né, da nossa escola, é muito difícil também. É muito difícil você fazer aquilo certinho. Porque a vantagem de Bhakti é que você erra um pouquinho, tudo aquilo é meio descontado, né, porque está no. Na plataforma do amor divino, né? Da misericórdia, assim por diante. O outro é como uma coisa mais cartesiana nesse sentido, né? Fez assim, errou, paga pelo vacilo, né? Como aqui, né? Uma coisa amorosa, quem ama perdoa, né? Tem essa história. Tem a justiça e o amor, né? A justiça não perdoa, é o que é, né? Cada peso é uma medida igual a cada peso ali. O amor, ele não considera muita coisa, né? Então, Bhakti tem essa vantagem, né? De ser amoroso, um método amoroso, porque é o método natural, porque Deus é amoroso. Inclusive, na internet tem um juiz americano, e eles filmam ele, porque ele é bem humano até nesse sentido, né? E eu me lembro que teve uma vez, eu vi que uma senhora ela estacionou no lugar errado, ou seja, cometeu alguma infração de trânsito, e ela explicando chorosa para esse juiz que era porque estava levando o filho dela, que estava doente, para o hospital. E o juiz ouviu, né, ouviu aquilo ali, e falou, olha, a multa seria $500. Né? Você tem $500. E ela dura, né? Para a pessoa mais pobre, não tem. Falar, então vai ser 50. E ela agradeceu, falou um negócio do filho. Ele perguntou se o filho estava bom. E no final ele falou: quer saber? Ó, não paga nada, mas não faz mais isso, não. Paga mais nada, não. Né? Ou seja, pela justiça, estava estipulado que seria uns $500, mais ou menos. Mas pelo amor, pagou nada. Tomou uma advertência. Então, Bach tem mais ou menos assim, né? Tem uma advertência. Mas tem uma coisa assim, né? Mas ele falou, né? Ó, não faz mais, tá? Não faz mais. Então, também, a gente tem que tomar muita atenção, tomar muito cuidado para não ser fazer desse erro uma coisa quanto mais, né? Uma coisa comum. Ah, Bhakti vai... Que aí já gera outro resultado, aí gera um resultado ruim. Ah, Bhakti vai... Krishna vai passar a mão na minha cabeça. Isso é muito ruim.
muito ruim. Então, continuando aqui. O ponto é que nossa existência material veio, né, por causa de uma ofensa, uma parada. E a menos que nós possamos obter a misericórdia dessa pessoa que ofendemos, não vamos nos livrar da condição material e alcançar uma condição espiritual pura. A gente vai chegar depois nesses casinhos aqui. E Yadavadasa, então, vem cá, quais são os esforços apropriados para isso? Anantadasa responde, ó, sadhu sangha, ou seja, ficar na companhia dos sadhus, né? Sadhu literalmente quer dizer excelente, né? Por que ele é excelente? Ele em si é excelente, né? Ah, o comportamento dele é excelente, o ensino dele é excelente, né? Inclusive, é interessante que sadhu, todos vêm da mesma raiz, três palavras, sadhu, sadhana, sadhya. Ou seja, sadhu, essa pessoa excelente que dá o sadhana, ou seja, esse método para alcançar o sadhya, a meta da vida. É bem, bem interessante isso. Todos têm essa mesma raiz, sadhu, sadhana, sadhya. Então, a sadhu sangha, que é ficar na companhia, né, dessas pessoas, e prapati, que é render-se, se entregar. Esses são os métodos apropriados. Ah, sangha também, sangha, quer dizer, a gente traduz como associação, né? Sangha é você caminhar junto, né? Gam caminhar, san junto. Você tá junto com ele ali. Inclusive, nos encontros dos rios, tem um encontro famoso que é o Trisangam, que é onde ocorre o Kumbh Mela, aquele festival que tem de 12 em 12 anos na Índia, né? E o Maha Kumbh Mela, que é de 144 anos, e tem os Megamelas, que é de 6 em 6 anos. Enfim. Esses encontros são encontros de rios. Então, diz que Sadhu Sangha, na verdade, mesmo, né? É quando um rio mais fraco, ele encontra um rio mais forte, ele é levado pela correnteza. Ou seja, né, nós somos os rios fraquinhos. Meu Gurudeva dava esse exemplo, né, a gente é um rio fraquinho caminhando no deserto. Então, a gente pode ficar meio seco, né? Mas se a gente se junta a um rio forte, o que é que ele faz? Ele leva a gente, né? Então, o nosso esforço, na verdade, é ficar junto deles. Eles vão carregar a gente na nossa onda. A gente vai, essa correnteza vai levar a gente, né? O nosso esforço mesmo é muito pequeno, é ficar sob a tutela deles. Inclusive, tinha uma conhecida minha, que ela dava umas aulas belíssimas, discípula do meu Gurudeva, que uma vez ela passou muito tempo na Índia, fazendo os parikramas com ele, e ela falou assim, poxa, mas eu estou muito bem, legal, mas ela pensou, está na hora de voltar para a Inglaterra, morar na Inglaterra. Aí ela fala, né, para o Gurudeva, poxa, e agora, né? Eu estou muito bem, mas e quando eu voltar para a Inglaterra, que eu vou ficar sozinha? Ele falou, é isso mesmo, você está aproveitando a onda dos sados agora. Né? Então, você tem que sempre meditar que você continua com eles. Inclusive, ele faz uma coisa interessante, não sei se foi exatamente nesse contexto, mas mais tarde ela fala uma coisa bacana, que ele começa a cantar Japamala com ela e com outras pessoas. Aí eles cantam uma volta inteirinha, né? E ele fala assim, quando vocês estiverem fora, vocês meditem nesse momento, que eu vou estar lá. Que carregue você, né? Então, a Japamala, ou aquele saquinho místico, o nosso saquinho místico, né? Ele é um dama sagrado, um lugar sagrado, que vai com a gente sempre. O guru também, né? O guru é a personificação do lugar sagrado, que vem até a gente, às vezes a gente não vai até ele, ele vem até a gente. Então, a gente começa a se apegar a essas coisas, né? Segurar, ser a nossa âncora, a japamala, né, nosso saquinho místico,
e ao guru, aos ensinamentos dele, assim por diante. Então, ali fala assim, nós encontramos a seguinte afirmação sobre Sadhu Sangha no Bhagavatam, no 11º canto do Bhagavatam. Eu vou traduzir direto, né, que fala assim, ó impecável, nós estamos inquirindo, né, de você sobre o benefício supremo. Nesse mundo material, mesmo a metade de um momento, ele nem botou aqui, que é, em geral, matra, que chama matra, metade de um momento, é menos que um segundo, na verdade. Nesse mundo material, mesmo meio momento, na companhia de um Shuddha Bhakta, ou seja, de um Bhakta puro, é a maior riqueza dos seres humanos. Então, é o poder, né, desses seres, diz que mesmo um pouquinho de tempo com eles já é o suficiente para te alavancar aquilo ali. Né? Inclusive, tem uma história bonita de Narada Muni. Narada Muni uma vez pergunta para Krishna: Krishna, qual é o poder de Sadhu Sangha? A Krishna fala assim: olha, vai até aquele jardim ali e fala com ela, tem uma abelha. Você pergunta para essa abelha: qual é o poder de Sadhu Sangha? Narada não entende muito bem, mas tudo bem. Aí quando ele chega, né, ele fala assim para a abelha: qual é o poder do Sadhu Sangha? A abelha morre. Aí fala: caramba. Aí volta para Krishna, fala assim: ô, Krishna, eu falei. Ah, tudo bem. Tá vendo aquele veado ali? Vai pro veado. Pergunta: qual é o poder do Sadhu Sangha? Aí ele: qual é o poder do Sadhu Sangha? O veado morre. Aí nada, fala: ai, meu Deus do céu. Volta para Krishna. Aí fala: ó, vai para aquela criança ali e pergunta qual é o poder do Sadhu Sangha. Aí ele fica: ah, meu Deus, essa criança vai morrer. Né? Aí fala: ó, não vou, não. Não vou escolher essa criança aqui. Ele fala: olha, essa criança, Krishna fala, essa criança que nasceu num lar de Bhaktas era aquela abelha. Que quando você perguntou, ela morreu, ela já nasceu como veado. Você perguntou de novo. Morreu, nasceu já como uma criança. Ou seja, ela queimou várias etapas da vida, ela agora já nasceu em uma família de Vaishnavas, de pessoas santas. Esse é o poder de Sadhu Sangha. De um momentinho só. Só aquela perguntinha que você falou, né? Então, esse é o poder de Sadhu Sangha. Se uma pessoa pergunta como é que as divas que caíram, né, nessa existência material, podem alcançar o benefício supremo? Eu vou responder que isso pode ser obtido por obter Sadhu Sangha, mesmo por uma fração de tempo. E ele fala assim, prapati, ou seja, essa entrega, essa rendição é descrita na Gita 7.14, que é o Daivirecha Gunamaya Mamamaya Duratyaya. Fala assim, essa potência divina, esse verso é bem bacana, né? Mama Maya Duratyaya. Né? A minha Maya é Duratyaya, né? Isso, dura mesmo, literalmente dura. E ela é Gunamayi, né? Ela consiste dos três Gunas, Mama Mayi. Oh, desculpa, Gunamayi. Ela é plena, Mayi quer dizer pleno de Guna, dos Gunas. Os seres humanos não podem cruzar essa Maya, essa ilusão, pelo seu próprio esforço. E, portanto, é muito difícil de fazer isso, né? Somente aqueles que se renderam a mim, né, como ele fala, tem o prapate, prapadente, né? Mayanetam taratite, tarantite. Então, fala, somente aqueles que renderam-se a mim podem cruzar, né, essa potência que é minha, né? Tem até uma história também desse Srila Prabhupada, ele fala assim, né, que tem um amigo, que tem uma casa, tem um quintal, e você chega ali na casa, só que tem dois cachorros brabandos, Dobermans e sei lá o quê. Você fala: caramba, e agora? Como é que eu vou chegar na casa do meu amigo? Será que eu com uma vara, fazer um salto de vara aqui, eu vou correr, os cachorros vão me pegar, e os cachorros. Falei: agora, como é que eu vou fazer para chegar na casa do meu amigo? Aí ele fala: é uma ideia super simples. Ele começa a gritar o nome do amigo. Haridas, Haridas. Inventei o nome, tá?
Aí chega um amigo, aí o amigo fala assim: Indra, Chandra, cala a boca. Aí você, ele abre a porta, um amigo abre a porta, aí você passa pelos cachorros, e os cachorros acabam até lambendo sua perna. Oh. Ou seja, você pode ser até protegido já pelo cachorro, porque os cachorros sabem que ele é amigo do dono. Então, para poder dar esse exemplo, que não adianta os esforços, que ele fala que são indevidos, é karma, jnana, isso aí é justamente querer correr mais com os cachorros. O cachorro é mais forte, né? Eu vou te pegar você. Mas se você é dono, é amigo do dono, né, que é Bhakti, você faz amizade com Krishna. Né? Se você tenta pelo seu próprio esforço, né? O nosso esforço é essa entrega para a parte que ele está falando. Né? Essa rendição, falar, ó, sou seu amigo, né? Não quero nada de você. É um amigo, não quer nada do outro. Ele quer simplesmente uma amizade, quer servir aí. Aí, o que é que acontece? Esses cachorros vão proteger você. Então, existe dois tipos de ilusão, que a gente sempre fala aqui, Maya, Mahamaya e Yoga Maya. Mahamaya é essa ilusão aqui, né, de você pensar que é o corpo, assim por diante. E a outra é uma ilusão, ambas são verdadeiras, mas né, uma é ilusão que separa, digamos assim, e outra é ilusão que une, como o próprio nome fala, Yoga Maya, né? A ilusão que une. Então, a gente compara aí com os cachorros, com todo respeito, a Yoga Maya, Mahamaya, né? Que é assim, né? Uma você teme, a outra te protege. É bem legal. Esse exemplo. O Prabhupada sempre deu uns exemplos extremamente práticos, simples, né? Interessantíssimos. Então, seguindo aqui, aí o Chandidasa, que é aquele, né, casado com aquela moça que fez a loja de docinho, tenho certeza que vocês se lembram que estão lendo Jiva Dharma direto, ainda mais eu já soube que o Mahakala também está falando de Jiva Dharma no sábado, domingo, né? Então é interessante que é bom que vocês estão bem ligados, né? Então, Chandidasa, que é aquele que veio com Yadava Dasa, né? Fala assim, ele já entra na conversa ali. Ó, grande alma, eu não posso entender, não pude entender muito bem sua explicação, né? Cada detalhe, já verdade, os diálogos são muito detalhados. Então, a gente vê que o Chandidasa estava vindo de uma situação não muito agradável, e ele se tornou um Vaishnava, mas ainda era um pouco novato. E Yadava Dasa já sacava mais, né? Já estava mais tempo se entregando e tudo mais. Então, o outro, ele não entendeu muito bem, né? E ele fala assim: olha, só entendi que nós somos entidades puras e que, devido ao nosso esquecimento de Krishna, caímos aqui nas mãos de Maya, né? Estamos presos nesse mundo. Se obtivermos a misericórdia de Krishna, nós podemos ser libertos novamente. De outra forma, nós permaneceremos nessa mesma condição. Aí o Ananta Dasa fala assim: então, ó, sim, por enquanto, isso é suficiente para você, né, você acreditar nisso. Beleza? Então, esse é o primeiro entendimento de um tema bem complexo, que é o Jiva Tattva, na verdade, né? E especificamente por que que a gente está aqui. É um tema bem complexo, né? Que lá pro no ele está no 7, no 15 ele vai explicar melhor, né? A gente vai dando umas dicas. E a Devadasa Mahashaya, continua o Anantadasa, né? Entendeu claramente todas essas verdades. E você deve tentar entender essas coisas gradualmente, né, dele. Inclusive, me perguntaram, falaram, que justamente no dia do Mahakala, parece que esse último dia, tinha uma pessoa que estava nessa dúvida, né? Porra, se a alma é pura, como é que ela vem para cá, como é que ela se corrompe? Essa é a palavra. Como é que ela se corrompe, Pereirão? Então, do 7 até o. Quando chegar no 15, ele vai dar uma explicação bem mais interessante, que vai ser o próprio Jiva Tattva, né? O conhecimento sobre a Diva. Ele já vai dar aqui muitas dicas. Então, né, fala assim. Estou ventando também, né? Ah, então ele falou, né, o Yadavadasa, a gente entendeu isso muito claramente. Por enquanto, ó, para você tá bacana, até aí bacaninha.
Sri Jagadananda, ele cita, né, escreveu uma descrição belíssima das condições variadas das divas no seu livro chamado Prema Vivarta. E ele fala assim: Titkana Diva Krishna Timaya Bhaskara Nitya Krishna Dek Krishne Karena Adara Krishna Bahimuka Hana Boga Vanchakare Nikata Shta Mayatare Japatiadare. É bonito esse verso. A diva é uma partícula infinitesimal da consciência espiritual, né? É como uma partícula atômica, né, minúscula, da luz que emana do sol. Sri Krishna é a consciência espiritual completa, o sol transcendente. Enquanto as divas focam sua atenção em Krishna, elas mantêm reverência a ele. Contudo, quando elas tiram sua atenção dele, eles desejam o usufruto material, a potência ilusória de Krishna, Maya, que está perto deles, então pega-os e os abraça. Aí tem um pé de página aqui bem interessante, que fala assim, ó, existem dois tipos de entidades, de seres, né, vivos, não tão vivos, né, que é o Chetana, que são os animados, e o Jada, inanimados. Ou seja, são as divas, né, o Chetana, e Jada é a matéria. Os seres animados são aqueles que têm o desejo, que têm desejo e o poder de experimentar algo, né? E os inanimados, óbvio que não tem isso. Existem também dois tipos de seres animados. Isso é bem interessante aqui, né? Aqueles que possuem a consciência plena, né, que vai se chamar de Purna, Purna quer dizer completo, Chetana, Chetana consciência. Chetana, inclusive, vem daí, né? E aqueles que possuem uma consciência minúscula, Kshudra, Kshudra Chetana. Não é Kshudra, não, tá Kshudra Chetana, quer dizer, muito pequeno. Bhagavan possui plena consciência. E a sua característica original é que ele é Krishna, na sua característica original. Então, a gente já vem, tem uma diferença aí, né? Entre seres que têm consciência, mas têm poderes, digamos assim, diferentes. Isto é declarado no Bhagavata, no primeiro canto, inclusive. Fala assim, Krishna stu Bhagavan Swayam, né? Que Krishna é o Bhagavan original, a pessoa original. As divas possuem uma consciência minúscula. Elas são suas partes separadas, conhecidas como Vibhinamsha Tattva, e elas são também inumeráveis. Então, Vibhinamsha quer dizer parte. Vibhina é interessante, que é uma coisa que ela é separada, mas ao mesmo tempo ela está ligada. É muito louco isso aqui, né? É uma parte separada e ligada ao mesmo tempo. Ela tem essa conexão. Então a gente sempre fala mais ou menos como se fosse um órgão, né? Não tem nada muito parecido aqui, mas como se fosse um órgão do corpo, que ele está separado, mas ao mesmo tempo faz parte daquele conjunto, né? Ele não é o corpo, ele faz parte do conjunto. A diferença é que se você tira um órgão, talvez o corpo não funcione bem, né? Se você a diva, na verdade, você não poderia tirá-la, e mesmo se tirasse, não faria falta, né? Mesmo se pudesse acontecer, não faria falta, né? Então, bina, quer dizer outra coisa. Esse prefixo vi, quer dizer uma coisa meio que tem uma característica única, né? Bichecha, isso aqui. Então, é interessante porque tem palavras que não você tem que traduzir em conceitos, né? É como diz que os esquimós têm não sei quantas palavras para gelo, né? Por quê? Porque o ambiente deles é diferente. Eles vivem no gelo, então eles conhecem nuances do gelo.
assim como parece são certas tribos, né, que tem várias palavras para verde, porque para eles, né, o verde, eles moram no mato ali, então tem diferenças. Já que o ambiente transcendente é diferente, eles têm diferentes nuances, diferentes percepções daquele ambiente, que a gente, no momento, a gente não pode perceber. Então, os Shastras compararam o relacionamento mútuo entre Shri Krishna e Jivas ao relacionamento que existe entre o Sol e as partículas brilhantes, infinitesimais desse Sol, presente nos seus raios. Às vezes, quando, né, quando entra um raio assim no seu quarto, na sua casa, você vê que tem várias partículazinhas, né, parece umas poeirinhas assim. O Dharma, ou Swabhava, ou seja, a natureza das divas é servir a Krishna. Quando as divas são formadas, entre aspas, né, que elas não são criadas, como acabou de falar, elas são sempre existentes, são infinitas e sempre existentes. Isso é só para ser mais didático, para a gente entender um pouco mais, né? Isso é interessante. Sempre quando fala que é formado, é expansão, é assim, é assado, né? Quer dizer que tem características diferentes. Não quer dizer que não existia quando tem as expansões de Krishna. Né? Não é que não existia, passa a existir, né? Mas que tem características diferentes, tá? Por isso que se fala assim. Então, quando as divas são, entre aspas, formadas, o seu Dharma nasce de forma simultânea. Nasce, de novo, entre aspas. Assim como no fogo, o poder de queimar está sempre presente. Como a existência do fogo não pode ser separada sem do seu poder de queimar, a essência da entidade da alma, como uma diva, não é estabelecida sem o serviço a Krishna, ou seja, é uma condição sine qua non, inerente ali, né? Um vasto, ou seja, uma substância, não pode existir independentemente do seu dharma, né? Da sua natureza, sua característica natural. E nenhuma função pode existir, né, independentemente da sua substância, uma está atrelada à outra. Todavia, uma substância e sua função podem se tornar pervertidas. Né? Entre aspas também. Essa função inerente da diva é certamente servir a Krishna. Porém, quando a diva se torna indiferente a ele e anseia por diferentes tipos de usufruto sensorial, a potência externa de Bhagavan, Bahiranga Shakti ou Maya, que está situada ali por perto, pega-o e captura-o em sua rede. Né? Então, essa é uma explicação ainda, pode ser depois mais elaborada, que a gente vai ver, né, mais tarde. Mas, a princípio, como ele falou para o outro, né, essa é o Bahir Mukha. Né? Mukha é o que? A parte principal de algo. Então, Mukha pode ser, se referir ao rosto ou à boca. Então, Bahir é para fora, quando essa parte principal fica Bahir para fora, né? Krishna está ali, como ele falou, é o raio, né, do sol ali, quando ele vira, Bahir Mukha, quando ele vai para fora, ele vira para a jada, para a matéria, ele é capturado imediatamente pela essa ilusão. Né? Teoricamente, que ele tem essa opção de usufruir e acaba sendo envolto nessa ilusão. Mas isso é mais para o Jnanadasa, né? E a Devadasa já está em outro nível, tem outra explicação mais tarde. E eles continuam a citar o Prema Vivarta, né, de Jagadananda. E ele fala assim, o Dharma da Diva, que se voltou, né, foi para... Né, se voltou contra Krishna, digamos assim, fica coberto, assim como a inteligência da pessoa fica coberta quando ela é assombrada por uma bruxa. Então, né, quando
Pichati é uma feiticeira, né? Na Índia chama feiticeira. Lança um feitiço ali, né? Você fica completamente, esquece da sua realidade, você é controlado, né? Porque tem, especialmente lá na Bengala, tem muito feiticeiro lá. Então, eles têm umas coisas, umas hipnoses lá, que você fica controlado e você esquece, né, sua a posição original. Você fica servo daquele feiticeiro ali. Em vez de ficar servo da sua da família, digamos assim. Então, diz que Maia é a mesma coisa, né? Incentiva você. E ele continua, né? A pessoa esquece da identidade de Sri Hari, Krishna, e da sua própria identidade como servo dele. Tendo se tornado um escravo de Maia, ele vagueia aqui e acolá por muito tempo nessa existência material ilusória. Aí ele continua dizendo que, ora, você é um rei, depois você pode ser um pobre. Você é homem, mulher, né? Às vezes você está no céu, na terra. São uns dois versos que ele fala sobre isso. E ele continua assim. Enquanto essa pessoa vagueia por essa existência material, se por uma grande fortuna, por uma grande fortuna, ele, né, se por essa, a gente sempre gosta de grande fortuna, ela obtenha a companhia de sadhu sangue, nidya tattva, né? Ele vem a conhecer a sua própria identidade. E sua vida se torna significativa, né, exitosa. Então, diz que, né, enquanto a gente vagueia aí por tempos imemoriais, a gente encontra com sadhu, isso pode ser revertido. Por sua companhia, pela companhia desses bhaktas, ele entende a sua verdadeira identidade e torna-se indiferente ao usufrute material. De forma assim, meio amargurada, ele se lamenta: ai de mim, alas, alas. Por que que eu servi a Maia por tanto tempo? Né? Então rola um arrependimento, assim, e a gente já falou aqui, né, que isso é bom nesse sentido. Ele se lamenta, né? Verdadeiramente se lamenta. Isso é uma característica da rendição, né, da entrega. Né? A gente ouve muita coisa que a gente não deve se lamentar por nada, né? Foi bom eu viver aquilo ali, não vamos se lamentar por isso, não sei o que lá. Mas é interessante essa lamentação saudável, né? E não lamentação não saudável. Pode levar a uma depressão, né? Então ele fica, né? É bonito esse, em Bengali, Kandebole Hoe Krishna. Ele está exclamando, né? Kandebole, bole. Bole é fala alto. O rei, ó Krishna, né? O rei que é, ó Krishna. Amitava Dasa, né? Eu sou seu servo, né? Tomara Charana Chari Hala Sarvanasha. Bengala é bonito, ele é muito poético, né? Acho mais bonito que a Hindi, apesar de não entender muito bem ambos. Mas... Então ele fala assim: ele chora profusamente e ora aos pés de lótus de Sri Hari, né? Tomara Charana Chari. Ó Krishna, eu sou servo eterno, mas fui arruinado porque eu desconsiderei o serviço aos seus pés de lótus. Quem sabe por quanto tempo eu vagueei, né, por esse mundo sem objetivo? É bonito isso aí. Ó Patita Pavana, né? Ó Dinanata, Patita Pavana quer dizer o salvador das pessoas caídas, né, que caíram da sua posição original, quando fala assim, Patita. Ó Dinanata, Nata é o senhor dos desamparados, dos dinas, por favor, proteja essa alma destituída. Libere-me de Maia e ocupe-me em seu serviço. É o verso, aí tem um comentário assim. Se Cristo é um oceano de misericórdia. E quando ele ouve, né, o choro da diva em tal desespero, mesmo uma vez, ele rapidamente transporta
dessa energia material ilusória. Uma vez meu Gurudev falou também assim, ah, às vezes a gente desconsidera uma coisa super simples, né? Que é você implorar, mesmo na sua língua, ele fala assim, você chorar mesmo. Ele falou, você chegar e chorar, uma prece chorosa. Ele falou, isso é uma coisa muito simples, mas é muito poderosa. Chegar e falar, oh, Krishna, meu amor, por favor, me ajuda, me ajuda. Né? Mas, de novo, né, não é uma coisa, não é um lamento tamásico, ignorante, que você fica na letargia. É o quê? É um lamento dinâmico. Pô, eu não sou bom. Eu vou melhorar, né? Já penso, eu vou me esforçar para melhorar. Não é uma coisa, não sei para nada, né? Que a gente chama de autocomiseração, sabe? Vai ficar, não faz nada, né? Isso é uma característica de tamas, de ignorância, né? Já o outro, não sou nada, por isso eu devo servir mais, por isso eu devo me esforçar mais, por isso eu vou fazer mais isso, né? É um lamento que vai te impulsionar e não ficar não sei para nada, não sei nada, não, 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 não. Na verdade isso é uma faceta do Ahankara, né? Eu, não sou eu sou o pior de todos. Tudo o maior de todos é Cristo, o menor de todos é Cristo, né? O pior de todos é Cristo, no certo sentido, o melhor de todos é Cristo. Eu não sou nada disso. Simplesmente somos seres patéticos, né? Mediano, nada demais. A gente não é nada demais. Então tem que tomar cuidado para né? E sim uma coisa que te impulsione, né? Pô, não tem que fazer mais, tem que fazer mais. Estou servindo pouco, estou cantando pouco e vai para frente, né? Ele continua aqui, peraí, ok. Krishna dota de poder a diva com a sua chit shakti, né? Sua energia divina. De forma que o poder de atração de Maya vai sobre a gente vai gradualmente desaparecendo. Então, essa pessoa adora Krishna repetidamente, ó, repetidamente, né? Não parou. E, finalmente, ele se torna competente a alcançar seus pés de lótus. Você lembra que eu já dei esse exemplo? É, Gurudev que dá exemplo, nem né? Isso aí, né? Claro. Ah, que é interessante, que diz que. Ele fala que tem um náufrago. Só acabado o exemplo, daqui a pouco eu falo. Ah, tem um náufrago, e ele só vê, né, está no bote, salva-vidas, e vê água ali por todos os lados. E ele fala, agora o que eu vou fazer? E ele vê que tem um estoque de pistola sinalizadora ali, tem, né? E ele começa a. Aí tem um grupo de resgate. Quando o grupo de resgate vê aquele sinal, ele desce e salva o cara. Então, ele compara a gente com nesse bote, né? E a gente não tem poder de sair dali, mas a gente tem essas orações, né? Esse poder de entrega, de chamamento, que é o choro, né, que ele está falando assim. Srila Prabhupada falando que a gente tem que cantar o Mahamantra como se fosse uma criança chorando. E fazem... E esse grupo de resgate, que são os sados estão sempre querendo salvar a gente. É os Rescue Rangers. Né? Eles estão sempre, né, em cima do oceano material. É bacana, é muito legal assim, esse exemplo, porque eles não tocam nesse oceano. Né? Então, eles estão sempre procurando quem está pedindo ajuda. Quem não está pedindo, fica mais difícil. Mas mesmo assim, eles podem fazer, mas é outro caso. Então, quando eles veem um sinal, um sada, que é o nosso sada, né? Nosso choro. Aí fala, caramba, tem alguém lá querendo. Que a maioria não quer. Né? Aí dizem, poxa, vamos lá. Aí vem de helicóptero, joga a corda. Você tem que subir também, né? Então ele joga a corda e tá tudo ali. Nossa parte é pegar na cordinha, ó. Subir. Prabhuzão, tem uma mãozinha ali. Tem o mudra da pergunta. Diga lá. Jai Prabhu, Hare Krishna. Hare Krishna. Bom dia. Prabhu, essa minha pergunta ela é recorrente já, assim quando se toca nesses assuntos assim onde a gente eu escuto esse termo assim onde
o resultado todo que a gente quer, né? Aquela a meta última, assim, de nós como almas, é nós, assim, de alguma forma descobrir qual é a nossa posição como alma, né? O que nós, qual é a nossa swarupa, né? Quem nós somos como isso. alma, né? E muitas vezes a gente fica assim, reflexivo sobre isso, porque e aí isso é uma coisa assim, parece bem complexo, sim, é complexo, né? Mas assim, tem uma pergunta que eu lhe faço, que eu já fiz outras vezes, não sei se para o senhor, não sei se para a Bugoura, em outros momentos, é assim, o que que a gente aproveita desse falso ego aqui, desse momento que a gente está aqui vivendo, né? Eu hoje sou um pai de família, faço isso, faço aquilo outro, e enfim, né? Todos nós aqui. E o que que a gente aproveita disso, se é que tem como aproveitar, se essa personalidade que eu tenho hoje, ela tem alguma coisa da minha alma ou não? Porque Não. porque tem algumas tradições, algumas linhas aí espiritualistas que elas linkam, né, a alma com o que tu é hoje, e aí começam a trabalhar em cima disso, né? Então não tem nada a ver, Bruno. Não, Nada, na nada, verdade, nada. não, a identidade que a gente tem no momento, ela é Não ilusória, é um significa papel. nada. Não, na verdade, não. É um papel, né? Que nem um artista vem e ela faz o papel de bandido, mas o cara é bonzinho. Então, é óbvio, né, que tudo que é feito nesse mundo, ele tem uma semelhança, já que é um reflexo do mundo transcendental, tem uma semelhança. Mas eu conheço mais ou menos essas filosofias que, né, que acham, porque elas, na verdade, elas misturam a alma, ela não é diferenciada do corpo. Esse tipo de filosofia, em geral, é uma mescla, né? O eu é uma mescla de corpo presente e de alma. Porém, você vai ter outro corpo. Então, peraí, então ela é outra mescla. Aí teve outro corpo. Pô, então ela é mescla de todos os corpos, né? Em geral, muitas vezes, esse tipo de filosofia, elas não consideram a reencarnação. Muitos não consideram a reencarnação. Por isso que fazem esse link. Porque você considera todas as encarnações, pô, então é só a mescla de tudo, pô. Já fui bicho, grama. Não tem muita lógica também. Se a gente pensasse também, não tem muita lógica, né? É o que Mas eles a dizem, própria. né, Prabu? É. É o que eles dizem. Eles dizem É um isso, tipo de né? filosofia. É, um As tipo de filosofia. características físicas, tudo é um amontoado de tudo que a gente já foi, né? É, mas não. Imagina. Porque, inclusive, pela nossa filosofia, não existia um tempo que você não esteve aqui na matéria, envolvido com a Maia, na verdade. Que é uma resposta que ele vai dar mais tarde, né? Então, eu ia explodir de tanta coisa. Imagina, se eu sou amontoado de tudo que eu vivi, não tem condição. Tanto que você esquece. Você esquece de outra vida. Às vezes você traz coisas de outra vida. Esse povo, essa filosofia, em geral, relaciona alma ao sukshma sarira, ao corpo sutil, né? Por isso que tem essa confusão. E o corpo sutil, realmente, ele traz lembranças, né? Então, por isso que os conceitos de alma para uma filosofia é um, de espírito é outro, aí confunde um pouco quando a gente fala assim, né? Porque você fala alma, a gente sempre fala aqui, fala alma para um espírita, para um católico, para um budista, o conceito lá dentro deles é diferente, né? Nosso conceito é diferente. Porém, assim, tem que aproveitar. Srila Prabhupada falava assim, que é fazer um bom uso de um mau negócio. O mau negócio a gente está aqui, com essas características. Mas essas características, você tem que usar essas características para Krishna, né? Então, nesse ponto. É interessante. Se você tem uma característica X ou Y, né, você faz aquilo para Krishna. Né? Tem gente que tem essa característica de passar para os outros. Pô, usa isso para Krishna, né? Outro não, é uma coisa mais fechada. Ah, gosta de cozinhar, costurar, cozinhar.
divulgar, não sei, né? Então, se ela prova fazer isso, né? Fazer um bom uso de um mau negócio. Mau negócio é daqui, nesse corpite aqui. Mas, já que eu estou, e é o único instrumento que eu tenho no momento, né, eu vou usar esse instrumento. Então, aquilo que pode prender você, ele pode te libertar também. Tem que saber usar, né? É que nem o pessoal fala, arma, dinheiro é ruim, não sei o que. Não, nada é ruim nesse sentido, porque tudo é energia de Krishna, né? Então, se você souber usar essa energia para ele, beleza. Tem outro mudra aí, estou vendo outro mudra. O mudra da pergunta. Já é para minhas reverências a todos. E dentro dessa pergunta do Prabhu, achei bem interessante. A gente percebe assim, que existe uma característica que torna a pessoa como única. Por exemplo, na sociedade humana, hoje a gente tem essa coisa da impressão digital, isso. Tem alguns elementos eles, né, assim, que dizem, assim, nos mostram que a pessoa é única, né, dentro da sociedade humana, mas aí a gente vai observando, também não existe um animal igual ao outro, ou seja, a individualidade ela é muito marcante. Então, daí poderia se depreender que existe assim, uma característica de individualidade, de alma, que passa, né, nessa questão do ahankara, nessa expressão material do ego, da personalidade, e que aí a busca dessa individualidade única que diferencia, que é o ponto assim, que o faz diferente, seria essa a expressão da alma? Tem a ver também, porque tudo é único, né? Na verdade, tudo é único, não existe essa igualdade nesse sentido, e o povo tanto procura essa igualdade, né? A igualdade nossa de diva é que todo mundo é servo de Krishna, né? Essa é a nossa igualdade. Mas dentro dessa igualdade existe essa diversidade, né? Que ninguém, digamos, Krishna ama todo mundo, mas ama todo mundo de uma forma diferente, assim. Digamos, Krishna como é que assim, me ama completamente, mas ama completamente você, mas completa todos os seres vivos, mas de uma forma única. Essa é a potência de Krishna. Então, essa particularidade que existe no transcendente, ela vai existir aqui dessa forma, como você falou aí, em cada ser também ser único, materialmente falando. Eu acho que até você falou da identidade, se eu não me engano, até a íris, porque tem os detectores, né? Você olha assim, se eu não me engano, a íris ela é única de cada um. Tanto que você tem esses códigos para você entrar em porta, sei lá, aquele negócio. Você olha assim, ele lê sua íris, né? Então, nesse sentido também, tudo é matéria, mas cada matéria tem sua característica única, né? Por isso que tem essa busca da unidade também, o pessoal, né? Só que a unidade amorfa, né? Aquela unidade que eu sou ele, é tudo igual. Essa característica da diversidade na unidade, que o pessoal até fala isso, mas quando eles falam isso só nesse plano, quando junta todas as religiões, dá um braço, né, abraça árvores. Ah, diversidade na unidade. Mas isso é uma falácia nesse sentido, porque eles falam que existe a diversidade na unidade, porque todos vão, tudo vai dar no mesmo, qualquer filosofia vai dar no mesmo. Então, é uma falácia, assim, uma má compreensão dessa coisa, né? Porque eles acham que aqui tudo é diferenciado, mas no único não existe essa diferenciação. Quando aqui é um reflexo, né, do transcendente. Então, lá vai ter essa diversidade única, digamos assim. É, os contrários se encontram em Krishna, na verdade. Acho que é isso, né? Respondeu. Obrigado, Prabhu. Os dois Prabhus aí, que esclareceu bem mais a minha dúvida aqui. Jai. Obrigado, Prabhu. Eu que agradeço. É uma coisa... É muito profundo, na verdade, a filosofia védica. É extremamente profunda e detalhista, né? É o que adoro essa coisa. Porque ela não fica naquela coisa piegas mesmo, né? Muito sempre de mentaloide, mas também não tão analítica, né?
E, ao mesmo tempo, ela junta essas duas coisas. Como a gente fala, né? Os contrários se encontram em Cristo. Né? Eles entram em harmonia. Né? Cristo é o todo harmonioso. Né? É difícil, né? Porque foi ontem eu estava no templo até... Não, anteontem. Aí a pessoa pergunta nos quadros, né? E tem Radharani chorando com raiva de Cristo. Eu falo, pô, que doideira. No mundo transcendental, tem raiva? Tem ciúme? Né? Mas é justamente essa variedade, que a gente sempre fala aqui, que é o quê? São as flutuações do amor, né, de prema. São as variações, as ondas de prema. Ela vem de lá para cá, né? Não é aquela coisa morna só. Né? E como o Prabhu falou, isso vai se refletir aqui, né, nos gunas. O que que os gunas nada mais são que o reflexo das variações amorosas de Krishna. Né? O movimento do nirguna, do transcendente, são os movimentos do amor, que são refletidos aqui nos gunas. Então, aquilo que gera prazer lá, aqui não, aqui é uma coisa difícil, né? Ou seja, guna sempre fala que é corda, né? É aquilo que amarra a gente aqui é o que amarra eles a Krishna lá. Né? A gente, lá pro, depois, de, se não me engano, capítulo 33, a gente vai ver o Santiaribhavas, uma coisa mais complexa, que são essas ondas, o Santiaribhavas são comparadas ondas no Staibhava, na posição inerente do ser. É como vêm essas ondas e banhassem assim, esse ser, né? Essa posição estável deles, que aumenta o amor. Né? Aí são 33 Santiaribhavas. Né? Aí já é uma parte bem mais complexa, que a gente vai ver depois do capítulo 30. Né? O Rupa Goswami ele escreve, né, os sentimentos internos, ou seja, a psicologia, digamos assim, de Deus, os sentimentos de Cristo, né, com as almas, aí já é uma coisa mais difícil. É uma coisa que tem que chegar lá mesmo para sentir, a gente vai ter uma pequena ideia do que é. Então, ele se reflete na forma dos gunas aqui. Né? Então, onde estávamos? Ah, ok. Estava continuando o Prema Vivarta. Ok. E o último verso aqui, que ele fala, Sadhu Sangha Krishna Nama Ei Matra Sai Samsara Jinityara Kona Vastunai. Portanto, o único método infalível de cruzar esse oceano... Hare Krishna, é o capítulo 7 do Jaiva Dharma. Mani Manjari, diga. Prabhu, bom dia. Hare Krishna. Eu tenho uma coisa que o senhor está falando aí, no caso, tá? Sobre esse amor de Krishna, né? Por todos, de maneira assim, igual, né? Acredito plenamente nisso, lógico, né? Mas assim, já ouvi falar, né? Que estou puxando sardinha aqui, né? Mas. Sardinha não pode, não. Puxa batata. Sardinha não pode puxar, não. Sardinha não pode. Ah, batata. Isso. Muito batata bem. Goranga. Batata goranga. Deixa então, o que acontece? Paz. A gente que está mais conectado, né? Ou pelo menos assim, a gente acha que está, né? Mais conectado, mais voltado, pelo menos nos esforçando cada dia, né? A estar mais perto, né, de Krishna. O olhar dele não seria maior para nós? Não, na verdade, não. A gente, a perspectiva é daqui para lá. A gente que não está olhando ele está olhando a gente. Ah, tá. Quando eu vejo desse lado é que eu não estou vendo. É que nem o sol, né? Que tem, está nublado agora. Eu não vejo o sol. O sol está me vendo. Uhum. Né? Porque o sol é muito maior que a nuvem. Agora eu sou menor que a nuvem. Né? Meu poder de visualização. Então, pô, não tem sol hoje, eu falo assim, né? Uhum. Então é a perspectiva. Né? É uma ilusão isso, então. Indubitavelmente. A gente achar que a gente está sendo mais olhado por Krishna do que os outros, assim, digamos. É, um está mais coberto porque
que é, né, que nem eu vou na chuva, de novo, é exemplo da chuva, né? Você está na chuva para se molhar. Se eu estou com guarda-chuva, eu não me molho. Mas o problema não é da chuva, o problema é meu, né? Digamos, Krishna está olhando mais, entre aspas, você, eu estou me deixando ser mais olhado. Uhum. Né? Não é que ele está olhando mais para um. É. De novo, exemplo, a chuva está todo mundo. Ela não discrimina. Ah, não, não vou cair no preto, não vou cair no branco, a chuva não está discriminando, né? Uhum. Ah, não, esse aqui não vai cair, muito pequenininha. Ah, se eu estou com guarda-chuva, que é justamente essa, o não sadhusanga, é a não entrega, né? Então, você não se permite molhar aquilo ali. Mas assim que você passa, a chuva te pega. É. Então, Krishna está olhando para todo mundo, né? Na verdade, nesse sentido. Mais ainda, o grupo de salvamento. Mais que Krishna, na verdade, é esse grupo de salvamento. Como no exemplo, né? Esse grupo de salvamento, eles estão no céu toda hora ali, com seus helicópteros. Estão procurando alguém. Agora, quem tem a pistola sinalizadora, quem não tem... E mesmo assim, né, a misericórdia deles é tanto que mesmo sem pistola sinalizadora, eles mandam uns sabe aqueles homens que descem com aquele tanque de oxigênio? Sim. Então, eles pulam do helicóptero com aquela roupa toda e não se molham. Né? Uhum. Porque eles têm o oxigênio próprio deles. Eles entram no... Desculpa. Me veio a ideia da colina de Govardhana, né? Quando ele levanta com um dedinho assim, e só aquele povo está ali, protegido, né? Tal, entendeu? É, na verdade, todo mundo está protegido, né? Você tem um grande plano aí, transcendental, uma grande lila. E no fundo a gente vai ver que a gente não está sofrendo. Porque eu não sou isso aqui. Entendi. Mas parece, né? Óbvio, né? Alguém vem me dar um tapão, uma facada, vai doer pra caramba. É. Porque meu nível não tá nesse ainda. Né? Não, não tem esses os grandes santos que apanham, que não sei o que lá, Haridasa Thakura. Né? Haridasa Thakura apanha pra caramba, não tá nem aí, não sente nada. Uhum. Né? Os grandes santos, eles não sentem nada disso, assim, já transcendeu, porque eles não têm corpo material. Uhum. Então, aparentemente, mas... Não está nem aí para isso aí. Né? E eles veem tudo aquilo como uma bênção. Então, é visão diferente. Quando a gente está aqui, a gente vai ter esse problema mesmo, vai achar que está sofrendo, vai pedir para Krishna coisas que não tem nada a ver, vai ficar se lamentando. E a alimentação, né, a dor, tudo isso aí é sintoma de tamas, por incrível que pareça. Uhum. A dor é tamas, é ignorância. Quem não é ignorante não dá em nada, não tem nenhuma dor de perder algo. Também não tem júbilos de, eu ganhei, eu sou assim, eu sou melhor, eu sou pior. Krishna só me olha, né? Na verdade, é interessante que o que chama a atenção do sadhu não é a dor física. Muita gente confunde. Ah, ele está sofrendo porque está... Está passando fome, não é a dor física que vai chamar eles. É a dor da separação de Krishna. Eles não são tocados pela dor material, que é guna, é um produto de guna. O que é que eles são tocados? Por isso que ele está falando que quando a pessoa se lamenta, Krishna, eu estou longe de você. Essa é a dor que eles têm a empatia. Né? A empatia deles é essa, de essa pessoa estar longe de Krishna. Não é que ele está apanhando ou está na miséria material, não é nada disso, cara. Isso não chama a atenção do sadhu. Não. É um ímpeto, a única dor que a gente possa dizer assim, que a alma sofre é a separação de Krishna, a saudade de Krishna. E é nesse momento que existe o prapati, essa rendição. E isso chama, né? Guru Dev fala que esse é o aroma melífluo que vai chamar as abelhas, que são os sadhus, né, para aquela flor. Quando aquela flor se abre. Sacou? Então, não é miséria. Ah, o povo está sofrendo por uma calamidade, vão fazer austeridade. Né? Na época da peste negra, surgiram grupos
que achava que era um castigo divino, que já é mó viagem, né? E eles se fustigavam com azurragues, com chicotes, e saíam. E se lamentavam, oravam para Deus, né? Isso aí é guna. Né? Isso aí não vai atrair o sadhu. Sacou? Então, são detalhes super importantes. Assim. Agora, quando você está cansado da matéria, aí sim, né? Como ele está falando, ó, Krishna, ó Patita Pava, ó Dinanata, eu não sou nada. O outro está querendo melhorar fisicamente, materialmente. Para quê? Para quê? Né? Qual é a melhor espiritual que tem? Tem, né? Na verdade, não tem. Ok. Mas são os segredinhos de Bhakti, né? Uhum. Ok. Então, vamos continuar? 7h39, vamos continuar um pouquinho que eu cheguei. Opa, Kátia Mendonça, todos? Achei a página. Ei! A Kátia Yane. Muito bem. É porque eu sempre, né, eu estou lendo inglês e tem dois Jaivadharmas em inglês que tem o primeiro, o meu primeiro é a capa azul, que já não tem capa, tem a capa verde. E parece que o Mahakala está traduzindo um, né, agora em português, que o Jaivadharma em português não ficou muito bom. Parece que ele está traduzindo de novo, que é bem legal. Mahakala traduz muito bem. Continuar aqui um pouquinho. Então, o Yadavadasa fala assim, Babaji Mahashaya, os sadhus que você está falando, ó, tem a ver com isso aí, também estão presentes nesse mundo, e eles também são oprimidos pelas misérias da existência material. Então, como é que eles podem libertar a gente? Né? Que outra pergunta, às vezes, recorrente também. Como é que eles vão libertar a gente? Eles são iguais a gente, né? Que é uma coisa que fala muito. Ah, esse guru, o guru é igual a gente. Está aí, vai para o banheiro, come, fica doente, precisa das coisas. A gente precisa das coisas materiais também, né? Como é que é isso? Né? Como é que eles podem ajudar a gente? Que eles são seres, talvez saibam mais que a gente, né? Então, essa história de guru é uma falácia. É interessante até que guru fica um termo meio pejorativo em muitos lugares. Uma coisa, né? O guru das finanças. Tem um filme que é o Guru do Sexo. Né? Tem vários supostos. Guru acaba sendo um termo pejorativo. Né? É o chefão. Ele vive do dinheiro, ele não faz nada, né? Ele vive do dinheiro dos discípulos que acreditam nele completamente, se entregam a ele. Teve a seita X que mataram. Né? Então a gente não deve acreditar, né, no culto à personalidade, né? Tem muito isso, o culto à personalidade. Só que acaba você cultuando a você mesmo. É muito louco. Eu não acredito no fulano, no cicrano, que muitas vezes está certo mesmo, tem que ser bem cauteloso. Mas eu acredito nas minhas ideias, ou seja, não cultuo a personalidade externa, mas eu cultuo a minha personalidade. Eu sou o guru, né? Eu sou aquele que rege a minha vida. Não estou dizendo que parcialmente está certo, né? Realmente você tem que procurar bem para quem você vai se entregar e tudo, né? Quem realmente é guru, né? Então, é muito legal, né? O Javadar é bom demais. E ele vai dando essas dicas para a gente, na verdade, ficar mais inteligente nesse ponto, né? De perceber, não cair em qualquer balela, só porque chegou um indiano que respira pelo olho, sei lá o quê, ele vira guru, né? Como assim? O que faz isso, faz aquilo? Põe a mão assim, o cara já se ilumina, né? Fica de cabeça para baixo, vai, promete mundos e fundos, faz milagres, sei lá o quê, né? Tem que ficar bem atento, que tem muita gente estranha aí, né? Então, continuar. Né, ele fez essa pergunta, muito bem colocada, por sinal, e o Ananta Dasa vai dizer assim: é um fato que os sábios também vivem nesse mundo. Porém, existe uma diferença significante entre a vida terrena dessas pessoas, dos sábios, né? E daquelas pessoas, as divas, que são confundidos por Maya, pela ilusão. Embora eles vivam, né, apareçam mesmo na forma externa, internamente existe um canyon, uma vasta diferença. Além do mais,
a companhia dos sadhus é muito, muito rara. Né? Você não vai ver um sadhu aí na esquina, é muito difícil. Né? Porque mesmo que esses sadhus sejam sempre presentes, a pessoa ela não pode reconhecê-los muito facilmente. Uma pessoa comum não vai reconhecer, né? É muito difícil você reconhecer um sadhu. Então, tem que ter misericórdia de outro sadhu. É aquela que vem a história do Sukriti, né? Se você não tem Sukriti maduro, muito Sukriti, você dificilmente você vai reconhecer um sadhu. Você pode jurar que o sadhu é sadhu e nem sempre o sadhu é sadhu. Outra mãozinha de Mani Manjari, vai ser a mão Manjari. Fala, Mani Manjari. É, Prabhu, eu tenho uma dúvida, você falou agora sobre os sadhus, né? Tem várias. Ah. É, não, muitas, assim, mas assim, eu acho assim, quem somos nós, né? Para saber, para julgar isso, para como é que a gente vai escolher, saber se, se ele é fidedigno ou não, se ele é coerente ou não com o nosso... É muito difícil. Entende o que eu estou falando? Com nossa... Eu entendo perfeitamente. É. Como? É muito difícil. Muito é. Difícil. Pois Bom, o Shastra, as escrituras vão dar várias dicas. Então, dá para eliminar muita gente. 90, 95% dá para eliminar. Os 5% fica mais difícil. Você realmente entender um sadhu mesmo. Quem é um sadhu? Porque já que a gente não é sadhu, fica um pouco difícil. Mas, de novo, né, se você analisa, estuda os Shastras, né, o Padeshamrita, Evatio Vegano, Anasakroda, Vegano, Dihuá Vegano, Daropasha Vegano. Por isso que é dito que o discípulo ele tem que conviver um tempo com essa pessoa e fazer uma análise também em cima do Shastra, né, em cima de outras pessoas mais avançadas espiritualmente também. Mas é realmente uma coisa bastante subjetiva. Mas dá para eliminar muita gente. Muita gente. Né? Pelo você analisando a vida da pessoa. Né? Eu tive um certo dissabor com um suposto sadhu. Né? Tem muita gente aqui. Então, o que, que acontece? Você viu que aquela pessoa falou, pô, vem cá, não está correspondendo ao que eu estou lendo. É estranho esse negócio. Aí você vai mais a fundo, conversa com as pessoas que têm experiências assim também, que estão na história ali. Poxa. Tudo bem, essa pessoa é legal, mas não é um sábio mesmo, não é uma pessoa santa mesmo. Aí você fica meio a pé atrás. Né? E se você olha para Krishna, né, ora mesmo do fundo do seu coração, como ele está falando, assim, pode ser que apareça uma pessoa que vai começa a corresponder aquilo ali. Você vai, pô, vem cá, está pareando aqui. Né, ele está batendo aqui, pô, estou vendo a vida dele, eu estou dando uma olhada e essa pessoa está chegando bem próxima. Né? Aí você se entrega, né, porque se entrega, realmente nunca vai saber. Chega um ponto que vai ter que esquecer meio essa razão, até o Shastra, como eles falam, você tem que esquecer o Shastra e pular mesmo. Outra mãozinha. Ô, Prabhu, eu queria fazer um comentário a respeito dessa pergunta que a Matashi fez, porque eu tenho escutado um devoto chamado Bhaktirasaka Swami Maharaj, e ele no estudo do Sri Krishna Bhajanamrita, ele aborda muito essa questão de como se interagir com os sadhus, interagir com o processo como um todo, assim, né? E ele sempre enfatizava, assim, dentro dessas falas, que o principal motivo da gente estar se relacionando com o sadhu é a esperança de incrementar nosso relacionamento com Krishna. E aí ele comentava, assim, que nessa esperança a gente tem que depositar muita fé em Krishna, que Krishna vai nos revelar, nos ajudar no nosso processo, nos dando dicas, pessoas, caminhos ao longo da situação toda. Porque se nós ficarmos assim muito na suspicácia de será que esse sadhu é bom ou não é? Será que aquele outro é bom ou não é? Muitas das vezes a gente vai entrar numa mentalidade calculadora e crítica e não vai permitir que um relacionamento de coração, um relacionamento que realmente traga
essa experiência de pessoal, né, do processo de Bhakti, e aí a gente acaba atrapalhando o nosso próprio processo pelo interesse em se conectar com alguém fidedigno, mas esse fidedigno sendo reconhecido por nós mesmos. Então, ele falava uma frase que é bem típica de Sila Bhakti Pramod Purva Goswami Maharaj, mas também Sila Maharaj fala bastante também, que é um coração sincero e invencível. Então, assim, a pessoa confiar na sua sinceridade de desejo de realmente servir a Krishna, de amar a Krishna, que Krishna vai ajudar a pessoa nesse sentido, colocando pessoas apropriadas, né? E aí ele falava assim que no se Krishna Bhajanamrita existe Narahari Sakar Prabhu, ele fala muito sobre a questão de que depois que Chaitanya Mahaprabhu sai, né, do planeta, vai aparecer muita hipocrisia, muitos devotos levando a coisa na aguinha morna, e que isso vai conquistar a grande massa, né, das pessoas que vão se aproximar do Sankirtana. Elas vão ficar mais próximas do aguinha morna do que dos estados reais fidedignos, né, que vão estar mais escondidos. Ele compara como rios que se escondem embaixo da terra, né? Mas as pessoas sinceras, elas vão encontrar, elas vão buscar e vão encontrar. E ele falava assim que as pessoas que não são sinceras, elas vão ter uma adesão a pessoas que não são sinceras. Então é como que uma natureza atrai a outra, assim. Então o foco era sempre a sinceridade e a confiança que Krishna vai ajudar a gente. Não precisa a gente ficar muito confiando na nossa capacidade de identificar. Porque se a gente confiar nessa nossa capacidade, a gente está ferrado. É isso aí. Tem que ser. É óbvio que tem que ter uma dose de tudo, né? Porque também esse sangue, muitas pessoas, graças a Deus. A Katayane diz que também sempre tem um mais ou menos meio termo nesse sentido, né? Que eu também não posso me entregar a qualquer um. Mas, por isso que tem essa análise prévia, você vê que a pessoa tem, digamos, o crivo do Shastra, né, até o ponto que você se entrega, né? Como o próprio amor mudando, né? Coisa mudando, se você ficar analisando muito, você nunca vai experimentar aquilo ali. Né? Porque, até meu Gurudeva falava uma coisa assim, que se você está seguindo uma pessoa que talvez não seja uma pessoa de alto calibre, mas, né, ser uma pessoa sincera, como ele falou, o Prabhu falou, e está ali, ele é mais avançado que você, disse que Baladeva Prabhu, né, que é o guru original, ele vai te levar para uma pessoa santa. E, às vezes, até por meio dessa pessoa que você está seguindo. Né, porque, muitas vezes, você segue um guru que ele não é um enganador, né, ele não tem essa potência máxima, assim, mas ele não é um enganador. Isso não tem nenhum problema, na verdade. Então, o Gurudeva fala que você está seguindo essa pessoa, aí digamos que você conheça, até, às vezes até através, por meio do seu mestre ali, uma pessoa mais elevada, inclusive, se ele for realmente sincero, ele vai levar você, como a gente está lendo aqui no Jaiva Dharma, né, que ele está levando para alguém que ele considera superior a ele. Ele não está guardando o guru para ele, que é o canguru, né? O guru já chama canguru. Então, uma das características que você vai ver se a pessoa não é muito elevada, quando ela segura muito o discípulo, ele tem medo de perder o discípulo, né? Ele não admite que tem uma pessoa superior a ele, talvez, né? Inclusive, teve um caso interessante de um discípulo do meu Gurudeva, que quando meu Gurudeva foi embora, essa pessoa virou mestre e tudo, e quando ele viu que tinha uma pessoa mais elevada que ele tinha vários discípulos, milhares de discípulos, centenas pelo menos na época, ele dispôs, ele falou, olha, todo mundo que é meu discípulo, quem quiser vai para ele. Ele dispôs, achei bonito isso. Ele falou, porque esse guru aqui, ele é, para mim, ele é meu guru. Então ele dispôs, achei aquilo muito legal, né? Então, se você é sincero, que até é difícil, é um tema bastante subjetivo, que nem sabe se é muito sincero, pelo menos não sei se eu sou sincero. Eu sou muito sincero.
Também é muito, mas é interessante isso mesmo, né? Também sempre tem até um ponto você vai também analisando, mas tem um ponto da entrega, né? É o ponto da transmutação. Outra mãozinha. É, boa, essa questão aí da sinceridade, né, e tudo mais. Certa vez, eu não lembro agora, mas eu escutei de alguma escritura, assim, algum devoto falando. Eu não sei se eu entendi mal, mas assim, aquilo fez muito sentido para mim e continua fazendo, mesmo escutando agora aqui. Foi dito, assim, foi citado alguma parte de alguma escritura que fala que sinceridade, diz que o discípulo ele tem que ser sincero, né? É o discípulo que tem que ser sincero. E porque muitas vezes, assim, a gente vai ver um guru se relacionando com alguém que está, de repente, numa consciência diferente da gente, e a gente está no mesmo ambiente que aquela pessoa ali. E a gente vai ver o guru dando algumas instruções que para nós não cabe muito, assim. Não... Mas o guru é que está vendo isso, né? Então, diz que a sinceridade tem que partir muito do discípulo, assim, né, Prabhu? Não sei se isso aí é uma coisa que dá para se levar em... O ideal é que ambos sejam sinceros, né? O ideal é... Sim, claro. Porque também você seguir uma pessoa que não é muito sincero não é muito bom, mas... Aquela coisa, se você desconhece, é a pessoa nova ainda, assim, né? Novo não necessariamente é jovem, você fica meio maravilhado com a filosofia em si, com aquele brilho, e segue uma pessoa, de novo, né, que essa pessoa for realmente ela for sincera, né? É interessante mesmo que ela seja meio fraca, às vezes, espiritualmente falando. Se ela está seguindo as coisinhas... Mas não é um expert, não é um Mahabhagavata, né? Não tem nenhum problema. Inclusive, você não deve, meu guru sempre fala, você não deve rejeitá-lo, né? Porque às vezes você é discípulo de alguém e tem um superior e você vira discípulo do outro. Então, aí é o que tal, tá, aí é que é o Shiksha mesmo, Shiksha Guru, Diksha Guru, Shiksha Guru. Então, aquele pessoa que te iniciou, o Pereirel tá instruindo também, mas você vê que o outro é mais avançado. Tem várias histórias, né, que muitos discípulos são mandados para Diva Goswami, o próprio Narottama Das, Thakura, que eles vão porque Diva Goswami ele sabia muito mais sobre as intrincâncias, né, de Bhakti do que o outro. Ambos eram super avançados, né, óbvio. Mas mostra para a gente isso, né, que você, olha, você vai, então não é, você não largou, ah, eu não sou mais discípulo, você continua sendo discípulo do plano X, né, do Guru X, tem a Shiksha, né, uma instrução mais profunda, inclusive, Shiksha Guru, ele tem um relacionamento diferente do Shiksha Guru com o outro, não tem nenhum problema isso. Né? Ambos, na verdade, vão gostar, se ambos forem sinceros, ambos vão gostar, falam, pô, legal, eu vou com ele, vou com você também, como é o caso aqui de novo do Jayavadharma, né, ele não só mandou, ele foi, porque ele também obtinha instruções, né, relevantes ali. Então, é por aí. Né? O Vaishnavismo é amoroso. Né? A gente que é cheio de travas, cheio de coisas assim, de poderes, né? Quando o poder vem para a gente, é perigosíssimo, né? A pessoa tem muito forte. Tem um livro, não esqueci o nome, que até nem alguém escreveu sobre guru. E Srila Prabhupada falava que o guru tem que ser muito poderoso, para não cair nessa ilusão de ser guru, guru abhimana. Tem até uma canção de Bhagavad Gita Thakur que fala guru abhimana, é o conceito de achar que é guru nesse sentido, né? O guru sempre é o servo, ele sempre vai se achar o servo. Então, quando você imagina, olha que perigo, todo mundo dando sua vida para você, caindo aos seus pés, entregando tudo para você, literalmente se matando por você. Se o cara não for poderoso, puro mesmo. Difícil, hein? É difícil. O cara tem tudo, ele tem o poder da vida dos outros, né? Entre aspas.
É muito difícil. Por isso que muita gente não aguenta. A pessoa que é muito fraca, assim, né? É difícil isso. É muito poder para... É muita areia para pouco caminhão. Então, tem que estar muito forte, né? Essa determinação de ser um guru, de pegar, né, digamos, o karma dessas pessoas. O guru mesmo avançado, Mahabhagavata, ele não pega karma de ninguém, no sentido de que ele sofre, né? Mas um que não é poderoso, ele vai, né, pegar uma rebordosinha aí. Então, tem que ser realmente muito poderoso. E, como ele falou, o sado é muito difícil de ver e muito difícil de ter. Não tem sado aí à torta direita, né? No mundo, aí na rua, você não vai encontrar um sado por aí assim, tão fácil. Né? Eu acho que é isso. Já são 8, quase 8. Muito obrigado pela sua audiência. E eu já falei da viagem, né? Falei da viagem de outubro. Quem quiser em outubro, a gente já está programando aí uma viagenzinha. Viagenzinha? Uma viagenzona para a Índia. Quem tiver interessado, depois a gente manda as coisinhas, os links. E quem pudesse adiantar... Em outubro, provou? É, em outubro, é. É porque as passagens estão muito caras. E a gente está vendo que com antecedência, uma boa antecedência, às vezes sai metade do preço, quase metade, 40%. Então, a gente viu por volta de R$5.000. E para agora, a gente viu por 9. Uma diferença brutal. Né? Ó, Jalang Ji, Radê, Rasalira, Radê, Radê. Vamos mandar o comunicado essa semana, Flávia Titra. Aneida para todos. Hare Krishna. Hare Krishna. Botão D aí. Hare Krishna. Reverências. Hare Bol. Radhe. Então, a gente está vendo isso com bastante antecedência para sair um preço mais em conta. Né? Pode ser que tudo mude também. Dólar cai, pode ser qualquer coisa. Mas, a princípio, a gente está... A experiência, né, é que está saindo muito caro. A gente vai ver aí. A gente vai ver. Beleza? Então... Jai Sri Radhe, muito obrigado. Jai Sri Radhe. Radhe. Radhe, tchau. Nos veremos segunda-feira que vem. E vocês continuam aí com o Prabhu todo dia. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Bol. Hare Bol. Hare Bol.